daughters. Oh, good morning, Cynthia. Oh, good morning, prima Jo. E aí, que tal? Gostou do supermercado? Ah, gostei, né? Quer dizer, assim, normal, igual o Brasil. Até os preços caríssimos como o Brasil. Olha, eu comprei só o necessário. Ah, leva lá dentro pra nós. Ah, eu achei tão gentil da sua parte se dispor, assim, a fazer compras. Ah, imagina, pode contar comigo. Imagina, você tá me recebendo aqui, prima. É você e todas as pessoas que você trouxe junto são muito bem-vindas no meu hotel. Ah, muito obrigada. É só assim pra lembrar você que você disse que tudo bem, tá? Que você permitiu que todos viessem comigo. Tá aqui a sua notinha, olha, $50. Mentira! Jura? Olha como você é econômica! Tá baratíssimo! Vamos entrar! Tô vendo que eu entrei, né? Pelo cano. Mais mala, pelo amor de Deus. Mais mala, meu, por caridade. Mais mala pro ceguinho, pro menino em toda a esquina. Tem gente só pedindo mais mala pro desempregado. Mais molinha pro preto pobre. Doente, mais mala pro que resta do Brasil. Pro mendigo, pro indigente. Ele que pede, eu que dou, ele só pede o amigo. Então... Não é uma graça o meu hotel, prima? Sim, prima, muito aconchegante. Eu só não entendi por que que o hotel se chama South Beach. South Beach. É. South Beach. South Beach. É, já que ele não fica em South Beach. Ah, claro que não, pelo amor de Deus. South Beach é muito demodé. É cheio de brasileiro. É, sabe, eu optei por um estilo assim, mais American lifestyle, menos turístico. Sei. É, eu faço isso lá no Rio também. Minha pensão é localizada, assim. Uh-huh. Sabe que olhando assim, até que lembra a minha pensão? Lembra. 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 Lembra mesmo, só que a parte boa, né? Tirando o Meyer. Olha só, primo, o meu Meyer é maravilhoso, tá? Uai, excelente. É, o único problema é ser no Meyer. Hola, que tal? Buenos dias, dona Rosa. Ah, buenos dias, Alejandro. Caiu da cama, acordou cedo. Sim, claro, com essa balbúrdia e essa barulheira que esses brasileiros fazem, né? Hola, hola, dona Jo. Hola, hola, hola. Sim. Está bem? O que queres? Sim. Queres ir embora? Queres fazer o check-out? Eu ir embora? De jeito nenhum. A gente acabou de chegar. Olha, até fiz umas comprinhas pro café da manhã. Ah, e seus amiguitos querem fazer o check-out? Não, imagina! A gente acabou de chegar. A gente não quer fazer check-out, não. Ah, e assim, vocês como um grupo, não tem assim uma data, uma previsão para ir embora? Não, não temos não. A gente acabou de chegar. Não temos data. Alejandro! Eles vão ficar uma temporada. Ai, carajo! São 40 episódios, dona Rosa. Fica quieto. Eu não quero incomodar, tá? Eu só aceitei esse convite, eu e a minha turma, porque a prima Rosa disse que o hotel tava vazio. Vazio não! Em pausa. É que nós fechamos as reservas, assim, de vez em quando, pra dar uma arejada no hotel, fazer uns concertos. Não é, Alejandro? Sim, claro, claro. É uma estratégia de marketing, né? Um hotel, assim, tão sofisticado, não pode ficar lotado sempre, porque senão perde essa coisa da exclusividade, né? Exatamente, porque quando a gente abrir as reservas, lota na hora. Por isso que você pode ficar aqui de graça. Não tô de graça, prima. Eu tô ajudando, eu tô trabalhando. Olha só, fiz até compras. Ah, não, lógico, claro. A sua ajuda e a de todas as pessoas que você trouxe junto de surpresa. São muito bem-vindas. Compreendi, prima querida, eu compreendi. Por isso mesmo, eu vou lá acordá-los, tá bom? Acorda. Ai, fofa. Fofa você. Ai, eu te amo. Muito. Ai, querida.
minutinho, tomou uma ligação aqui. Oi. Coincidência, né? Outro brasileiro aqui em Miami. Que louco isso. Sou forte, sou alto. Corpo atlético, abdômen definido. Aham, pode ficar tranquilo. Eu sou másculo, claro. Eu sou tipo Malvino Salvador. É, sou discreta, tenho um local. Pode ficar tranquilo que a gente vai fazer esse atendimento, tá? Um beijo, até já. Tchau, tchau. Good morning, Ferdinand. Good morning, Rose. Não vou nem poder falar com você direito. O quê? Vou ter que sair, tá? Tô com pressa. Pra ir na praia? Tá tomando conta da minha vida, fiado? Não vou à praia, não. Eu fui à praia ontem. Aliás, achei super esquisito. O quê? Estranho, o povo daqui é meio frio. Ficou me olhando só porque eu tava com um biquíni de fita isolante. Não deve ter sobrado ninguém na praia, não? Só um minutinho. Ah! Isso! Tô jogando açúcar na sua vida amarga, tá? Ridículo. Ó. Vou ter que ir, tá bom? Ó. Beijos de luz pra vocês. Agora devolve e fica na escuridão. Não, volta, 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 volta! É, volta aqui, Ferdinando. Eu tô precisando de uma forcinha sua aqui na recepção. Você não é porteiro? Amor! Porteiro é meu Ed, tá? Ai. Aqui, ó. Porteiro é meu Ed. Ai. Me respeita que eu sou concierge. Ai, ótimo! Então eu vou colocar uma cadeirinha pra você ao lado da do Alejandro. Não, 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 não. Não quero ninguém me atrapalhando. Sim, meu trabalho já está adiantado. Está tudo bem. Não, mas então vamos arranjar alguma coisinha pro Ferdinando fazer. Ai, lavar uma janela, tirar umas teias de areia, pega um balde, uma vassoura, vamos fazer uma limpeza pesada. Você acredita que eu acordei com um braço meio dormente hoje, esquisito? Uma dor no corpo, Rose. Eu tô achando que essa dieta que eu tô fazendo, sabia? Eu tô emagrecendo, mas tô ficando meio fraco. Desculpa, tá? Não vou conseguir. Ainda mais que eu também tô trabalhando na parte agora de eventos aqui do hotel. E eu fico, ó. Nosotros não hacemos evento acá. Não haciam. Né, dona Rosa? Rosa não! Rose, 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 Rose. É claro, Rose, desculpa. Mas olha só, conheci uma RP daqui de Miami maravilhosa, que faz altos eventos, e ela tá a fim de trazer um agito aqui pro hotel. E eu tô pensando em até fazer a Quinta Gay. Uma versão daqui de Miami da Quinta Gay lá do Rio. Ah, sim, mas é evento pago, cobra ingresso. Claro! E Alejandro, você vai amar. Por quê? Sofisticado como eu? Não, porque é gay mesmo. Que engraçada, muito engraçada. Eu não me lembro de ter tirado essa intimidade toda. Ah, escuta, escuta. Mas eu não tô entendendo muito bem. Você trabalha com eventos ou você é concierge? Gente, eu sou as duas coisas. 2019, sou uma bicha multifacetada, faço um monte de coisa. Ai, que maravilha! Ai, mas peraí, just a minute, só mais uma coisinha. Como é que você vai fazer evento se você não tem um cent? Eu não conheço ninguém em Miami, não falo inglês. Eu vou fazer os eventos em parceria com a minha nova BFF. É? E quem é essa nova BFF? You make me Fabites! Olá, que tal? Só podia ser você, não é? Ángel, para estar assim com o Ferdinando, buena cosa não podia ser. Tem necessidade desse personagem, gente? Com licença. Fica. Mas peraí. Vocês já se conhecem? Não entendi. Eu não sei de onde, que eu não lembro se eu conheço esse garoto. Eu saio dando pra todo mundo aqui em Miami. Eu não sei se eu já dei pra ele. Eu já dei pra senhora, não tô lembrando. Não, eu acho que ele te confundiu de algum lugar. Eu mesmo, quando olhei pra você a primeira vez, eu falei, gente, conheço essa raça de algum lugar. É que eu tô presa aqui no Multishow há 17 anos, gente. De repente, você me viu em outro lugar, eu tô andando de tornozeleira dentro da Globosat.
E por que que você não falou pra seu amigo que você já se hospedou no meu hotel, Porque Angel? Eu esqueço, dona Rose. Rose. Eu esqueço, meu amor. Ah. Eu esqueço das coisas, gente. Eu não sei nada. Eu não sei nem o que se trata esse episódio. Eu não sei nem esse roteiro. E o que que eu tô fazendo aqui? Cadê? Ah, você não decora nada, Angel. Mas eu decoro. Eu decoro muito bem a cara de uma pessoa e suas dívidas. E se você quiser voltar a fazer evento aqui no meu hotel, você vai ter que acertar o último, que deu prejuízo. Como assim, Angel? Você já fez evento micado aqui nesse hotel? Claro que não. Ela tá dando problema, Ferdinando. Eu falei pra ela que ia trazer Caetano. Caetano pegou no sono, cara. Mentira! Você falou que ia trazer Gilberto Gil! Gilberto Gil tem mais o que fazer, gente. Gilberto Gil tem um monte de filho pra criar. É Bela Gil, é Preta Gil, é Raul Gil. Você me chamou para esse pagode? Ai, gente! Ai! O que houve? Menino, fui comprar uma coisa, me embolei inteira, saí comprando tudo, Ferdinando. Tudo, comprei tudo. Eu tive que comprar uma roupa pra poder... Não... Como é que eu ia receber Moraes Moreira? Como assim Moraes Moreira? Ah, o que que eu falei antes? É Maiara e Maraísa, quem é que eu vou receber aqui? Eu esqueci, Ferdinando. Você tá mentindo, Angel. Ai, eu tô mentindo. Vou enganar você não, que você é meu melhor amigo. Eu tô mentindo, cara. E a gente tá tipo irmã. A gente tá tipo Ruth e Raquel colada, entendeu? Essa história aí de Caetano também era mentira, não era? Não era mentira. Não era. Caetano foi só uma noite. Depois ele nunca mais me ligou, Ferdinando. Que horror. E agora? Você quer que eu faça um cover de alguém? De alguém? Quem? Caetano não tem como, que você não tem mais corpo pra fazer Caetano. Caetano... Não, quem, por exemplo? Porque Caetano, você não tem corpo pra fazer Caetano. O que que você acha aí do César Menotti aí com o Fabiano aí? Mas a brincadeira é que os dois estão dentro de você. Você quer me ajuda ou não, Angel? Eu quero sua ajuda. Eu quero sua ajuda, Ferdinando. Tá bom, você quer uma atração bem brasileira? Quero. Eu consigo pra você uma atração bem brasileira. Você vai fazer isso por mim? Por você não, vou fazer por mim. Porque eu quero bombar nos eventos aqui em Miami. Ai, não tenho como agradecer com o que você tá fazendo por mim, Ferdinando. Tem como agradecer me dando dólares pra comprar o figurino. Eu não tenho dinheiro, gente. Eu me bolei inteiro, eu fui comprar na Gucci. Eu saí, fui comprar bota não combinava com a camisa, com arco. Quando eu fui ver, o cara do Serasa tá dormindo lá em casa, Ferdinando. Como assim, gente? Você gastou tudo, Angel? É, gastei tudo. Olha aqui, Alejandro me falou que tem coisas sobre você que eu não sei. Esse Alejandro é perigoso, esse menino. Ele fala embolado, ninguém entende aquela merda que ele fala. De repente, você não tá entendendo nada e ele tá falando besteira, hein? Angel. Ai, Ferdinando, que pressão, hein? Tudo bem, eu sou a irmã do Valdomiro Lacerda. Estou toda cagada! Saber o que você está fazendo? O que parece que eu estou fazendo, hein, dona Jo? O óbvio. Ensaiando para um papel. Que papel? De ator. Dona Jo, a senhora é devagar, hein? Eu sou devagar? E você está fazendo papel de palhaço. Não está percebendo que a Angel quer se aproveitar de você. Não, ela está tentando se aproveitar, mas infelizmente a senhora não está deixando. Como é que é, Michael? Não me segura! Não me segura! Olha aqui, você está querendo a Angel? Não! Você, olha, mas eu vou te dar um conselho. Você devia valorizar a sua mão de obra. Porque um ator aqui nos States, ele não fica varrendo, passando e lavando, não. Um ator aqui, ele faz o quê? Ele canta, ele dança e ele sapateia. Ah, é? É. Sério? Sério. Tem certeza? Absoluta. Até que a senhora não é tão devagar, não, hein, dona Jo? A senhora tem razão. Eu acho que eu preciso levar minha carreira artística mais pro lado artístico. Óbvio.
Então me ensina aquela dança aí do mamulego que você fez. Então, o ator canta, o ator dança, e ele capoeira. Levando que isso não é meio de transporte, não. Tá? Chamando o povo todo pra dançar lambada. Linda tem gente, linda e descalvocada. Chamando o povo todo pra dançar lambada. Lambada, deixa seu corpo molinho. Assina logo esse contrato, Terezinha. Eu tô entendendo, Cátia, que essa pressa. Essa pressão. A gente vai vender 750 ingressos. Vai ficar tudo mutuado um em cima do outro. Ai, meu Deus. Deus, Salto Beach Rattle vai ficar muito mais famoso do que já é. Quer saber de Caetano? Tô doida pra jogar meu mexilhão na carajé dele. Ai, que margem. Mas isso fica pra depois, porque time is money, darling. Assina logo isso, só falta você. Todo mundo já assinou. Tá, só falta... Tá. Só falta... Tá, só eu? Tá. Assinar? Assina. Tá. Ué, mas eu não tô vendo a assinatura de Angel. Ah, não, meu amor. Claro que não. Angel é um nome de guerra. O nome dela é Iraci Lacerda. Olha aqui. Iraci Lacerda? Sim. Essa vagabunda é irmã de Valdomiro. Eu não vou assinar, não, porque eu tô assinando a imagem pro capeta. Eu não vou assinar esse papel, não. Que você não quer assinar, não assina. Mas eu não faço devoluções. So sorry, baby, baby. Eu não quero baba, baby, baby, baba. Eu quero saber do meu dinheiro. Olha aqui, tu não engrossa. Não engrossa porque você tá morando aqui de favor. E Deus me livre de ser indelicada com você. Misericórdia, pai. Essa mulher tá com encosto. De manhã fala com a gente fofa e agora fala gritando. Seu cão. Capeta! É! Aê, povo lindo de Miami! Olha aqui! Olha aí! Ai, a Felipeta! Toma, gente, pro show do Caetano! Ó! É bom vocês pegarem essa Felipeta com calma, tá? Não vamos sair no tapa, porque já está esgotado. E essa Felipeta vai dar direito a vocês ficarem na fila de espera. Uhul! Ai, prima, que sucesso, né? Tá emocionada? Não, tô fazendo conta. É que o meu coração tem uma conexão direta com o meu bolso. Ai, meu Deus. Deus, que maravilha, it's wonderful, it's lovely, wonderful. It's very nice. Very nice. Hola. Oi, hola. Eu tenho uma revelação surpreendente. O quê? Diga. Caetano Veloso não virá. Ai, carajo. Sim, ele está em Aruba, acabei de ver no Instagram. Essa chica mentirosa, eu tenho certeza que ela nem conhece Caetano Veloso. Claro que eu conheço Caetano Veloso, garoto. Aqui, ó, me liga o tempo inteiro que ele é grudento. É impossível, ele está em Aruba agora. Eu vou ter que perder a compostura. Me dá esse telefone, Gente! Tá. Não fica passando assim não que vai vir um pênis. Uma mensagem. Deixa-me ver. Valdomiro Lacerda mandando mensagem pra você. Oi, maninha! Como assim? Você é irmã do Valdomiro? Por que você não contou nada pra gente? Porque ele é pilantra! Aí, você também! Gastou todo o dinheiro! Devolve o dinheiro todo, Angel! Eu não tenho dinheiro, garota! Eu gastei o dinheiro inteiro com roupa, que nem você. Só que em mim ficou bom, você ficou ruim. Quem não errou um dia na vida, não é verdade? Eu acho que todos nós deveríamos perdoar a Angel. Eu queria falar um pouquinho sobre isso, então eu queria, de repente, que a senhora me perdoasse e deixasse eu ficar aqui no hotel, dona Racy. Que cara de pau? Ah, claro que sim, Angel. Se você pagar, você fica. Eu quero saber o que a gente vai fazer com as 300 pessoas que estão aí pra ver o show do Caetano. Gente! Calma! Eu consegui um Caetano! Entra, vamos ver como é que... Vamos... Eita! Eita!
Porque, gente, só um minutinho. Desculpa, eu pedi pra ele vir de Caetano, ele veio de Simone, tá? Mas não eu... Não é Simone, tá? Não é Caetano. Eu sei que eu vim de Gilberto Gil, disfarçado de Caetano pra não ser reconhecido aqui em Miami, tá? É o cover do cover. Tá, então bem confuso, né? Eu não quero saber! Se eu tiver que empenhar o meu hotel por causa da cagada de vocês, eu vou mandar todo mundo pra imigração! É, não que eu queira. Que passa? É o ferro. Gente, isso não é gás de Terezinha, não? Não. É a minha comadre querendo, ó, animar o episódio. Jura? Olha. E é hoje o dia, cada dia. Tá bom, mas a gente não tá falando aqui do seu sucesso. A gente tá falando do sucesso de outra coisa aqui, de outro show, tá? Xingu! Pelo amor de Deus, cara! Qual o problema? Por que que você não me põe no show na Acadêmicos do Meio, então não Unidos do Serol? Vou falar pra tu, sacar de que tu é tão humilde, a quadra do Serol é tão grande que tu tá cantando no palco lá no camarote e a gente não sabe quem que tá ali. Terezinha, deixa eu te falar uma coisa. Fala, Cris. Niki, você sambar no camarote, corremos perigo de desabamento. Olha, vocês vão me dar licença, tá? Porque eu não tenho mais tempo aqui de ficar com conversinha miúda e nem graúda, tá? Porque agora eu sou um artista... É, como é que é o termo científico? É... Bobado! Quer saber? Vou ali que eu tenho mais o que fazer. Gente, o que que é isso? Se achando, né? Subiu a cabeça essa fama, hein? Cara, nem falou comigo direito, nada a ver. Por falar em falar, eu tenho que falar com o Marco, tenho que resolver coisas de trabalho. Olha esse menino pra mim, hein? Você se liga, já comeu o pão doce? Não, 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 não. É um só, é um só. Senão você não vai ter fome pra almoçar, tá bom? Vou botar aqui em cima. Até mais, fui. Tchau. Tia Jéssica, pega aquela cesta de pão doce pra mim. Pediu pra pessoa errada, mozinha. Jéssica não alcança, tá? Deixa a tia Jéssica falar uma coisa pra você. Não come muito pão doce, que você vai virar baleia igual o tio Ferdinando. Problema de diabetes, pressão alta. Olha o recalque vindo! Desviei. Vou atrás do meu tio Lacraia. Tchau. Tchau. Ferdinando, eu quero saber por que que você e Terezinha ficam se estapeando por um show de Michael. Cara, contrata um show meu. Eu tenho muito mais a ver com o pop que tá rolando hoje em dia no mercado. Desculpa. Eu vou ali dentro rapidinho e só volto. Eles vão ver, tá? Porque um dia o meu show vai estar valendo, amor, o mesmo preço do show da Beyoncé, tá? Só que aí eles vão querer, não vão ter dinheiro pra pagar. Aí eu vou rir muito. Eu vou rir muito da cara deles! It's been a while, I'm not who I was before. You look surprised, your words don't burn me anymore. Been meaning to tell ya, but I guess it's clear to see. Don't be mad. Valdir! Tá comendo mais pão doce, rapaz? Não, ainda é aquele! Ainda é aquele, minha filha? Tu vem com esse 7-1 de quê? Pô, tá durando esse pão, hein? É que eu fui tirando em pedacinho pra render mais. Pois é. Tá rendendo, né? Muito grande, né? O que será, hein? É que bota muito fermento hoje em dia no pãozinho. Ah, muito fermento. Sabe qual que é o mal do malandro, meu filhado? O mal do malandro é que ele acha que só a mãe dele tem filho esperto. Deixa eu pufar. Vem, Cacau. Tô pufando. Vem, Cacau. Vai, Cacau. Aqui, Lacraia!
Vou entrar de novo, eu, hein? A produção devia... Olha aqui, Lacraia, fica quietinha, amor! Eu vim mandar o corpo reto pra tu. Olha só, eu não quero saber desse negócio de dois shows e dois quadros. Sabe por causa de quê? Porque eu não quero que eu chegue lá na minha quadra cantando rápido, metendo o pé, indo pra quadra do outro. Mas também não quero ele chegando lá da quadra do outro cansado, cantando mal cantado pro meu pessoal que tá lá. Terezão, calma, Terezão, peraí. Assim, é que tá difícil, Terezão, não tem como, entendeu? É seu jeito, troca a com o Ferdinand? Veja bem, Terezão, você precisa me ajudar também, Terezão. Como que eu vou te ajudar lá? Meu Deus do céu, o que que foi? É o que é, garoto? Ai, tô todo machucado. Meu Deus, você só tá machucado aí. O que a gente vai fazer com esse garoto? Você tá, fica calma, meu filhado, Terezão, olha aí, ó. O que a gente vai fazer com esse garoto? Então, você mandou se comer, com certeza. Ah, ô, moleque. Sete, rapaz. Para de ser passa-perna, mano. Eu vou te contar, viu? O senhor já contava com a cabeça desse meu afilhado aí, ó. Se eu for empresariar esse moleque aí quando ele virar artista, eu vou ficar milionário. Mete o pé daqui, sai fora. Sai fora. Vai dar uma olhada. Vai embora. Pra onde eu vou? Vai pra onde você quiser, sai correndo pra lá! Vai! Vai embora! Eu, hein? Manda um papo pra tu! Ah. Tu não fica de gracinha enrolando, não! Te vira! Eu quero meu show lá na quadra do Serau! Terezão, aqui entre a gente, eu não tenho muito o que fazer, entendeu? A situação tá complicada. Eu não posso me queimar com os pessoal do Serau, eu não posso me queimar com a quadra, eu não posso me queimar com os patrocinadores da cerveja, a mulataça que arregaça. Não posso! É que sabe qual é o problema, Terezão? Será que não tem como a gente jogar isso pra outra data, por exemplo? Transferir essa data, mudar pro feriadão? Arrasou? Claro que tem. Então, um feriadão? Pro feriadão, claro! Vai ter logo 10 tapas no meio da tua cara. Que não tiver perna, só tava ter um soco nos teus cornos. Ou tu ajeita o meu show... Vou falar nada, não. Pode deixar, Terezão. Deixa que eu vou dar um jogo. Ferdinando! Ferdinando, eu preciso falar com você. Por favor, Ferdinando, que é, eu preciso da sua ajuda. Ferdinando, eu preciso mudar a data do seu show. Não me vem com esse pepino agora não, meu amor, que eu viro a Juma Maruá e vou na tua garganta, tá? Ferdinando, olha a minha situação, Ferdinando. Eu tô cuidando de criança, entendeu? Sendo empresário de artista, eu confundi tudo. Eu marquei o teu show junto com o show do Terezão. Oh, meu amor, então resolva-se com Tereza, tá? Porque eu não posso me queimar com três empresas, tá bom? Três empresas? A Quinta Gay, Acadêmicos da... Pois então resolva-se com Tereza, tá? Porque eu não posso me queimar com três empresas. Três empresas? Três empresas. A Quinta Gay, a Acadêmicos do Meyer e o meu patrocinador, a Cerveja Cafuçu. A gelada que dá um rebu. Deus do céu, eu não sei o que fazer, não sei o que fazer, meu não, Deus. Não, eu só sei que céu. Eu quero esse show, hein? Dá um jeito. Eu fui embora, meu amor chorou. Eu fui embora, me coloca no seu show. Eu fui embora, meu amor chorou. Vou voltar. Eu vou nas asas de um passarinho. Dá licença, tira. Sai do meu palco. Sou! Olha aqui, Jéssica, você não vai participar desse show. A galera tá indo pra ver um boy magia. Eles querem uma novidade, eles querem um axé magia. Entendeu? Cara, mas olha só, eu sou uma pessoa versátil. Eu tenho talento, sei rebolar a bunda. Eu fui embora, meu amor chorou. Eu fui embora, meu amor chorou. Eu fui embora, meu amor chorou. Patético. Eu fui embora, meu amor chorou. Vou voltar. Eu vou nas asas de um passarinho. Eu vou nos beijos de um beija-flor. Eu vou nas asas de um passarinho. Eu vou nos beijos de um beija-flor. Olha só, o problema não é esse. A gente sabe que você é talentosa, fiada. A plateia também sabe que você canta, você dança, você representa. Mas todo mundo sabe também, meu amor, que meu público gosta de um boy magia, tá? Até porque o meu público é formado de 70% gays, né? 20% bis e 40% trans. Desculpa, Ferdinando, é que só nessa conta aí já deu 130. Pra você ver como tem viado no Meyer. Tem viado, e agora eu não sei mesmo o que fazer. Enfim, olha só, eu vou procurar Maicon e eu ainda tenho que ir atrás de Valdinho, porque ele tá sumido por aí. Dá licença. Fica tranquilo. Valdinho é uma criança que tem uma índole maravilhosa. Você acha? Ah, com certeza. Essa hora ele tá quebrando alguma vidraça, tocando campainha, saindo correndo. Ele é tranquilo. Eu fui embora, meu amor chorou. Pera, esse é o axé magia! Tchá, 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 tchá!
Gente, tá rolando aqui o ensaio do show. Exatamente, é esse que eu vou fazer uma participação. Que história é essa que você vai fazer participação, Jéssica? Só um minutinho. Gente, aqueles ali, eu sei que tá difícil enquadrar aqui na câmera, mas eles vão animar, galera. Ferdinando e Terezinha, bobos da corte, com certeza. Ô, Jéssica, você não aprende, né, Jéssica? Posso falar uma coisa, Jéssica? Em briga de saci, qualquer chute é voadora, tá? Não entendi. Ah, não entendeu? Não entendi. Não entendeu? É porque eu não posso fazer nenhum sucesso com a minha banda que você já vem invejosa e se mete. Cara, porque eu tenho certeza que se eu for no trio elétrico, geral vai querer vir atrás. Quem vai querer ir atrás do seu trio elétrico, garota? Ô, Paiacan, até quem já morreu vai querer vir atrás do meu trio. Mas aí não seria axé universitário, né? Seria axé espírita. Olha só, meu amor, a gente não tem espaço pra você no nosso show. Aceita. Não tem, porque Ferdinando já vai estar lá, então não vai ter espaço pra todo mundo. Claro, só um minutinho, gente. Espera aí. Que é isso? Sua mágoa tá aqui, vou deixar ela guardar. Deixei ela ali. Qualquer coisa... Gente, numa boa. Se cabe vocês dois, como é que não vai caber eu? Não, aí é verdade, gente. Porque é um trio que já tem Terezinha e Ferdinando e ainda não caiu, não é Jéssica que vai fazer cair, né? É a mesma coisa se Noé quisesse colocar um rato dentro da arca, já tendo colocado antes um elefante e um hipopótamo. Não me segura! Não! Não me segura! Não me segura! Calma. Eu vou botar você de... Mas você não Eu vou botar consegue. Você de castigo. Você não consegue. Eu não consigo. Claro que eu consigo. Garoto, não me provoca. Eu criei Jéssica, eu criei outra criaturinha também, hein? Ô, peraí. Tenta me pegar. O que que tá acontecendo aqui? Peraí, calma. O que que tá acontecendo aqui? Minha psicologia materna, ó, foi por água abaixo. Dona Jô, seguinte, se liga. Criança, você não pode falar assim de cima, não. Você tem que falar de igual pra igual. Entendeu? Fica aqui, fica paradinho aqui. Tá vendo? Gostei. Que milagre foi? Ai. Ah, eu quero pão doce! Como que fala de igual pra igual com essa criança, gente? Quer ver como fala de igual? Segura aqui. Eu quero pão doce! Para de fazer bagunça! Para com isso! Para de pedir pão doce! Pra verdade, moleque! Pra verdade! Choque elétrico? Choveu baba em mim? Você entendeu? Você acha isso bonito, rapaz? Você acha isso bonito? Não tem assim? O que você faça que fique bonito, né, tio? Olha isso! Olha, isso aqui é especialista. Isso aqui é uma peste, dona. Agora vem cá. Entra lá pra gente conversar. Vambora. Vambora. Lá pra sala. Vambora. Vai indo. Segue. Fofuxa. Lá pra dentro. Vambora. Agora a gente vai conversar. Papo de outro homem. Que é isso, rapaz? Como é que é? Vamos lá. Vai entrando que chegou a nossa hora. Ó, descansada. Vou dar uma descansada. Ah, eu, hein? Ó só. Eu quero te ajudar. Só que você tem que me ajudar ou te ajudar. Você parece muito com o que a gente fez na Dea Terezinha, sabia? Por quê? Porque você é engraçado também? Não, porque você é grande. Ó, tu não zoa, não, porque qualquer um que é menor que Jéssica nesse programa aqui não pode tirar onda com o pessoal, não. Então fica na tua. Vou te mandar um papo reto que é o seguinte. Tá todo mundo te botando de castigo, todo mundo gritando com você, ninguém deixa você fazer nada, só que eu quero te tratar igual uma pessoa inteligente. Mas eu sou inteligente. Você é inteligente? Então, cara, vamos parar de ficar se empanturrando de pão doce. Nem cabe tanto pão doce aí dentro de você? Na sua cabe a padaria toda, né, tio? Você tá zoando, mas você vai me prometer. Tu não vai ficar comendo pão doce, não vai ficar se empanturrando de pão doce. Prometo. Que vai almoçar, que vai se alimentar de forma saudável. Promete? Prometo que não vou quebrar. Bom, então dá um abraço aqui no tio, um abraço apertado. Aê! Bem apertado, vai. Reginel? Solamente una vez.
que uma vez e não mais. Uma vez nada mais em meu huerto brilhou a esperança. Eu não posso me envolver com o carteiro. Ai, o programa inteiro eu não acredito que eu só tô te encontrando agora, Tereza. Pelo amor de Deus. Sai da minha vida, Rizal. Não, não. Sai! Não fale mais nada, não fale mais nada, não fale mais nada. Deixe que a poesia fale por nós. Eu escrevi uma coisa pra você, meu amor. Uma poesia linda. Puro romance. Tereza, minha Tereza. De onde, se não dos céus, teria vindo a sua beleza? Ao te esculpir, Deus não teve piedade. Tuas belas formas são unanimidade. Enquanto os cristãos, o padre, o bispo e até o vigário... Vem, Tereza. Vem pegar no meu... Não vou pegar em lugar nenhum. Chega pra trás. Chega. Afasta. Afasta de mim esse cara. Se afasta. Não vou pegar em lugar nenhum. Já falei que eu não posso ficar com carteiro X9 fofoqueiro. Mesmo que você seja uma delícia. Vem aqui, meu amor. Vem aqui, leva. Não, Reginaldo, não. Reginel, que bom que você tá aqui, cara. Deu uma merda lá, eu preciso muito que você me ajude aí, cara. O quê? Aliás, você tá me devendo uma, porque uma vez eu te apresentei minha prima lá no pagode, tu pegou e pegou ela, hein? Eu peguei não, cara. Aquela era menor que Jéssica, sumiu no chão. Aí também foi um problema de administração sua, né? Mas eu preciso de uma solução muito rápida e eu preciso da sua ajuda agora. Tá, diz aí, fala aí. Eu não posso te falar, senão vai chegar o grande finale aqui do espetáculo. Que entendeu? Isso, cara? Como é que não pode me falar? Eu posso falar, preciso falar com o Lacraia. Ah, não, você sempre me contou não tudo, posso. Cara. Tu não confia mais em mim? Pelo amor de Deus, cara, confia mais no Lacraia do que em mim. Não, agora você vai ter que conquistar minha confiança. Eu que não confio mais em você. Eu não confio mais, não te entrego mais nada. Mas essa é uma pessoa de índole. Essa é uma pessoa de índole. Eu preciso falar com o Lacraia, que é importante. Deixa aqui falar. Fala aqui. Cadê ele? Lacraia! Erickson! Erickson, meu amigo, me diz, por favor, você as coisas pro elétrico? Não! Mas é um transporte alternativo, eu preciso da sua ajuda. Seria o quê? Uma van elétrica? Não, te explico, vem comigo. O que que é? Não, é por aqui, é por aqui. A gente tem que chamar as pessoas. Gente, eu tô sem nenhuma notícia, até agora. E eu? Os pessoal do Serão quer me tacar preta. Achamos! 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 Vem, por favor, todo mundo junto. Todo mundo junto. Agora é pra cá, né? É, agora é pra cá. Aqui, aqui, eu tô perdidinho. Preste atenção. É isso, é isso. Vem pra cá. Aqui, desce. Aqui. Pera aí, é um... Desce. Calma, dois, calma. Desce. Vem, vem. Vem, pera calma. Aí. Um, dois, três. Atenção! Atenção! Senhoras e senhores, diretamente de Jequié, no sul da Bahia! Apresentamos a vocês o primeiro trio elétrico ecologicamente correto do Meyer. Ué, vocês toparam fazer um show juntos? É, eu topei pra Jéssica atrair o público infantil, né?